Galera, como que ficou aí, ó? Fora os milha agora, acabei de colocar aqui, deu trabalho pra tirar, mas conseguimos aí tirar. E ficou desse jeito aí, velho. Agora o Voyageira tá com os milha estralando, tio. E aí, o que vocês acharam, mano? Vamos deixando o like aí pra fortalecer, firmeza, galera? E é isso aí. É nóis. Fui!